página. Ela tá gostando. Que bom que tá, um pouco distante. Já tá indo pra lá, quer ver mais peixes. Viu que legal? Viu? Que legal. Isso aqui é para poder saber que espécie que é, ó. Tem um QR Code. Nossa, como ele é grande! Oh. Essa é a moreia. Eu nunca tinha visto de fora. Moreia verde. Nunca tinha visto de baixo, fora da pedra. Olha um aqui! Olha! Ele se camufla! Uma raia, cadê ela? Olha lá. Tira o flash. Uau, é Maria! Aquele é o automático. Olha, Estela! Arraia. Vê? Ela tem um chipzinho. Elas parecem que estão rindo. Ela tem um chip na barbatana dela. Ela assustou o menino. Olha o olho dela. Olha o olho dela. Olha o olho dela. Olha o olho dela. Olha o Ih. Mamãe, mamãe! Parece que ela tem dois bolsos, um em cima e um embaixo. É, o de baixo parece que tá rindo. Ó, de novo! E aí, mãe, tá indo? Vamos, Sônia, vai se afastar muito dele. Eles já passaram. Vamos lá. Ah, ela gostou da raia. Opa! Desculpa. Mais raias. Oh, yeah. São as mesmas, é tudo conectado, né? Legal, né, filha? Não pode subir. Não pode subir. Ela quer sentar. Você veio aqui pra ver peixes. Qual é o próximo agora? Agora são peixinhos. Vai pra onde tem menos. Ou aqui. Quer dizer, aqui tem mais, mas tem menos pessoas. Não, não pode subir, não. Olha aqui. Ele tá só assim. Olha lá, filho.
filho, ele brincando de se esconder. Tava aí, espera. Tá sozinho ali. Vamos lá, eles ficam quietinhos, olha a carinha deles. Parece os peixes do Bob Esponja mesmo, eles. Eles nem precisam nadar lá. Olha lá, tá vendo a gente, ó, ali. Tá olhando pra cá. Oi, peixe, tudo bom? Tá olhando pra gente aí. Tudo bom, peixe? Isso aqui. Ih, ah, desculpa, é que eu virei muito rápido. É um barco. Os tubarões. Bebê tubarão. Tubarão de pequeno porte. Bebê tubarão. Tubarãozinho. Quer sentar perto do tubarão? Não bota a mão. Vamos. Olha a Dory! É o peixe da Dory do filme Procurando Nemo. Vários. Olha esses aqui. Amarelinho. Aquele ali com aquele negócio no rosto. Deixa com esse. Aí, ó. Que coisa mais linda. Bota o peão aí, mano. Ali que vai ser maneiro. A gente passar aqui lá. Tem um tubarão, não tem? Tem, já passou pra lá o tubarão. Olha lá, o tubarão ali, ó. Ah, tá. Tá lá. Não. Em todo o céu. Olha ele ali. Olha lá o tubarão. Tem um outro tubarão ali deitado ali no chão. Olha o nome desse peixe. Olha o tubarão. Olha o tubarão lá atrás. Aquele gigante lá atrás. Olha lá atrás. Lá atrás. Eu tô falando com o Heitor. O tubarão tá rodando a gente. Como que o tubarão fica nessa, nesse aquário junto com os outros? Foi. Ela quer tirar a meia. O sapato. Não tá de meia. Não, não vai tirar sapato não. Não vai tirar não, que não pode andar descalço. Daqui a pouco a gente vai parar. Ela sumiu. Bota a boca aí, não. Ela falou, peixe mordeu? Falou, ai, mordeu. E olha que bonitinho. Que são? É corais. Tem um dormindo e tem outro acordado se mexendo. Lá no microscópio eu vi um cavalo marinho. Gente, nós estamos
nesse momento agora, no fundo do mar. Olha o tubarão. Aí, de repente, o Mike Tyson. Um lugarzinho pra gente parar pra comer lanchinho. De repente, o Mike Tyson do nada. Deixa ela ver aí. Olha o peixe. Agora um diretão do tour. As moreias, todos os peixes. Andando com pressa, porque já fez tudo. Caranguejo. Tutu de tubarão. Muita gente falando espanhol. É, porque aqui é a sensação do fundo do mar. Eu pensei que ia ter um tubarão tigre. Algo. Mais tubarão. Volta foco. Caraca, não é possível. Aí o teatro, daqui a pouco a gente entra no corredor do fundo do mar. Olha o pé.
no meu. Essa luz, quando bate na cor branca, no pezinho dela fica piscando, fica fluorescente. Que deu nessas crianças? O tubarão. Tubarão. Ele vai lá em cima. São grandes de perto. Olha. Eles são bem grandes. Vocês viram o pessoal? Então, a saída é pra lá. Será que eles já foram pra lá? É, eles estão marcando tipo pra gente tudo na saída. Tu viu a minha irmã? Se ela passou pra lá? Eu vi, ela passou pra lá só. É porque a única saída é pra lá. Então, o único jeito de se reencontrar todos é lá. Olha, o tubarão nadando. Ah, ela sabe que eu vou dar pra tudo aqui. Na Argentina? Sério? Os mais fascinantes são os tubarões. Mas ela não quer parar. É, por causa do ambiente, ela não para. Ela não para. Mas normalmente ela não para, não. Normalmente ela não fica quieta, não. Mas tem que, quando ela parar pra ver um negócio, deixar ela ver. Do jeito que ela quer. Olha, é porque de comer. É repolho. Os peixes comem repolho. Tá gostoso. Ele tá voando. Parece uma televisão. Que legal! Ele voou em cima da gente! Olha, é uma menina! Olha, ela filma bem assim de lado a carinha dela. Olha como ele é bonito! Eita! Que linda! Ela come repolho roxo. Pode dar uma mordidinha de novo.
E aqui é o fim do aquário. Ó, oh, pensei que era o Juca. Fim do passeio. A Estela já parou pra ver os peixinhos todos que ela gostou. O que a Estela mais gostou foi aqueles primeiros peixes lá. A raia. E mais coisas, olha. E o tubarão. Dentes de tubarão. Dentes do tubarão sempre caem assim de novo. Olha o pijama de tubarão. Aí do nada, tira o Lannister. O Papa e o James Bond. Comecei a filmar. Tira a foto. Mais perto. Não saiu ninguém. Vamos parar. Agora tá rindo. E o peixe? O peixe. Agora ela tá rindo. Peixada, peixada, peixada. Aqui, ó. Bate aqui que brilha, ó. Deixa eu bater pra você ver. Aqui, ó. Olha que maneiro, cara. Você vê voar? Ai. Foto. Eu tirei uma foto na hora que você meteu, o braço. Primeira vez eu passando aqui tão perto dessa roda gigante, que é a maior roda gigante da América Latina. É igual o aquário também, que era o maior aquário da América Latina. Olha só o tamanho do bicho. Cabeça, meu. Olha isso. Eita.